sbracci. Fase da separação. Saída de Laje, Foz do Iguaçu para Santos. Saída de Laje, 9 horas da noite. 19 horas. Para a barra, 3.206. Sem leito.
presidente da Câmara, que é o Sérgio, compareceu seu comentário. Gontijo chegando. G6. Faz o Iguaçu. Faz o Iguaçu para Itabuna. Thank you.